Penso que é importante voltar aqui para falar um pouquinho mais sobre o documentário do Brasil Paralelo. O documentário 1964 sobre o golpe militar no Brasil, que eles lançaram alguns dias atrás e que foi muito debatido. Houve uma grande comoção em torno desse documentário, muita gente defendendo, Muitas pessoas vieram criticar o documentário por razões óbvias, porque no fundo, como eu disse no outro vídeo, é uma peça de propaganda. É um documentário ideológico altamente enviesado e que fez um recorte para poder defender a tese deles. Né? A principal tese deles é que havia uma ameaça comunista no Brasil, um grande risco do Brasil virar Cuba ou uma nova China ou um novo país comunista. E o golpe militar que foi realizado em parceria ali, né, civil-militar, um golpe parlamentar que depois se tornou um golpe militar, foi feito para evitar que o Brasil virasse uma nação comunista, um país socialista. Então, essa é a tese central deles, e a segunda tese que eles desenvolvem ao longo do documentário é que os militares acabaram não apenas não evitando isso, como também permitindo que a esquerda florescesse ao longo do regime e depois, com a redemocratização, ocupassem todos os espaços e dominassem a narrativa política. São duas teses. Uma delas que o golpe teria evitado que o Brasil virasse um país socialista e depois que não evitou, na verdade, né, que isso permitiu que a esquerda florescesse intelectualmente e culturalmente e dominasse, através do grandchismo cultural, do marxismo cultural, dominasse as instituições, dominasse a educação, a imprensa e se tornasse hegemônica no país. Essas teses aqui são teses olavistas até o osso. Isso é o que o Olavo de Carvalho diz há muito tempo. Que, aliás, é uma trilha conspiratória norte-americana também. Então, sim, você tem esse debate entre os neoconservadores norte-americanos, entre a extrema-direita norte-americana e também no Brasil. Eu recebi esses dias atrás também um documento muito interessante no meu e-mail aqui, que foi um músico que analisou a trilha sonora do documentário para entender como eles usam a música para criar um clima de tensão ou um clima de ufanismo no espectador. E ele fez uma análise também de quem eram os especialistas. Eu não cheguei a fazer esse troço detalhado, né? eu só vi uma pessoa ou outra ali, mas ele analisou todos os participantes do documentário, todo mundo que fala no do documentário, e quem eles são e se eles são alguma autoridade para falar aquilo. Então, assim, eu vou usar essa referência aqui, mas antes de entrarmos nesse ponto, eu quero rebater algumas críticas que foram feitas à minha análise do documentário. Então, a primeira delas foi em relação a essa ameaça comunista. Muitos disseram que havia, de fato, essa ameaça comunista. Usaram como base os documentos da Tchecoslováquia, né, do STB, que seria o órgão de inteligência da Tchecoslováquia socialista. Gente, a gente tem que entender um pouco a história da expansão do socialismo naquela época. E quando você percebe, no caso do Cuba, pelo menos, né, e o Cláudio trabalha isso, vou deixar o link do vídeo do Cláudio sobre isso. Quando você analisa a história da Revolução Cubana, você tem que entender o contexto de Cuba naquele período, né? havia o Fugêncio Batista que era um governante repressivo também, havia uma reação popular, havia uma revolução no campo e o Fidel Castro e a revolução com o Che Guevara também utilizaram essa insatisfação popular para movimentar a guerrilha tanto rural, tanto no campo quanto urbana. Era um contexto muito específico. Cuba é uma ilha, é um país muito pequeno, então não dá para tentar projetar o contexto cubano para o Brasil daquele período. Não eram as mesmas condições, não era o mesmo cenário, não era a mesma realidade. Tanto que Cuba tentou exportar o modelo cubano para outros países, a revolução cubana, Che Guevara foi para a África, Che Guevara foi para países da América Latina. E não deu certo, o modelo cubano não deu certo porque não havia as mesmas condições políticas e sociais que havia em Cuba. Não há nada que garante que uma revolução socialista ocorreria no Brasil, porque não havia as mesmas condições. Havia grupos de esquerda, havia, havia grupos comunistas, havia, mas não havia as condições sociais que levariam a uma revolução comunista no Brasil. Então isso aí é uma besteira completa e defender isso é desconsiderar todo o cenário político daquela época no Brasil. O segundo ponto que foi criticado no meu vídeo foi que eu não falei sobre aspectos históricos daquele período de 64 no Brasil e do regime militar. Eu não entrei nessa questão porque a minha análise foi uma análise ideológica do documentário. Aquilo que ele se propõe ideologicamente. Eu não entrei em questões históricas porque assim como quem participou do documentário eu não sou um historiador. Então sim, você tem um documentário no qual não há historiadores. Não há pessoas que trabalham com a história do Brasil ali. Eles não têm nenhuma qualificação, nenhuma autoridade para falar sobre aquilo. Do mesmo modo que se eu falasse sobre a história do Brasil, tentasse passar algum tipo de autoridade sobre isso, eu não sou autoridade de história do Brasil daquele período. Então, não faz sentido nenhum analisar questões pontuais de história do Brasil durante o regime militar. Para isso, você tem que procurar autoridades nesse assunto. Tem que procurar historiadores, pessoas que trabalham com essa questão, pessoas que analisaram esse período com profundidade. Eu vou já na descrição aqui uma série de livros que vocês podem ler e estudar de autores que são realmente autoridades nesse assunto. É isso que você tem que fazer. Quando você tem dúvidas sobre um assunto, você procura alguém que seja um especialista nessa área para poder te esclarecer sobre isso. A minha análise foi uma análise da estruturação narrativa da história do que eles fizeram no documentário, de como eles montaram esse documentário para te passar uma mensagem ideológica e enviesada. Essa foi minha análise, e eu sou muito qualificado para fazer isso. Repito, foi um documentário ideológico, enviesado, distorcido para defender uma tese conspiratória, que é o marxismo cultural. Toda a narrativa do documentário, desde a introdução mostrando o risco vermelho no mundo, a ameaça comunista, até depois durante o regime, e por fim a conclusão deles é para defender a tese do marxismo cultural, que é uma tese que o Olavo defende no Brasil. Então vamos ver o documento que o Leonardo Ferreira me mandou. Como eu disse, ele é músico ele analisou a estrutura musical do documentário, que é muito interessante porque ele mostra como eles usam música de suspense. Para mostrar o comunismo, né? quando fala do Jango, por exemplo, quando fala do Partido Comunista, então põe uma música de guerra, uma música de suspense, uma música meio medonha para você ficar com medo dos comunistas. Né? Eles usam a música desse modo. E esse é um uso que é feito no cinema como um todo. Né? Se você analisar um filme, por exemplo, de ficção, né? um filme. Que não é real, que não é um documentário, você vê o uso da música, né? Hitchcock, por exemplo, que tem uma trilha sonora incrível, e você associa a música do Hitchcock com suspense, por exemplo, vai montando o temor das pessoas através da trilha sonora. E quando fala do golpe militar, por exemplo, eles põem música de triunfo, música de guerra, para mostrar como os militares salvaram o Brasil. Então ele mostra muito bem aqui, ele faz uma descrição de qual é a estrutura musical, até descreve aqui, olha. Final do documentário, em que eles deixam claro que os militares salvaram o país e a esquerda destruiu tudo. Daí tem uma música de triunfo, né, mostrando como os intelectuais de direita são uma resistência a tudo que veio depois. A conclusão do músico é a seguinte: olha, invariavelmente, o compositor responsável pela seleção de músicas colocou música de suspense em todos os eventos que envolviam a esquerda, o comunismo e tudo de ruim que fizeram. Para os militares, o golpe e a ditadura, os que salvaram o Brasil, quase em sua totalidade, música de triunfo e guerra. É muito legal a análise que ele fez aqui, obrigado, Leonardo. E antes disso, eu fiz uma pesquisa de quem eram os especialistas, né, entre aspas, do documentário. Quem são as pessoas que analisaram esse período histórico. Ele põe aqui toda, toda a formação dessas pessoas, né, quem eles são, jornalistas, analistas políticos, administrador de empresa, historiadores tchecos... Jornalistas, então ele vai pôr aqui todo mundo que participou. Eu né? não vou enumerar aqui quem são essas pessoas uma por uma porque são 22 pessoas, mas o curioso é que você analisa aqui que nesse documentário, no Brasil, entre os entrevistados brasileiros, só tem um que seria o historiador, que é o Rafael Nogueira. Como a gente viu, não se chama Rafa Nogueira. E o curioso é que ele não é um historiador. Então, o único historiador brasileiro para analisar o período de história brasileira, para falar sobre a história da ditadura, não é o historiador. Todos os demais que analisam esse período são ou jornalistas ou outras coisas, editores, cientistas políticos, tem um outro aqui que é o Thomas Juliano, que se diz historiador e ele é formado em História, só, só tem licenciatura, não é um autor de História, não é um especialista em História do Brasil também, fui pesquisar sobre ele e você não encontra muita coisa, na verdade, a informação dele aqui, você vê que ele fez uma monografia sobre... Otto Maria Carpo, que não é alguém que é especialista em história do Brasil ou história da ditadura, e nem o Rafael Nogueira, também, que não é um especialista nesse período. Você tem um documentário que se propõe a analisar o golpe de 64 e nenhum, nenhum dos entrevistados, nenhum dos entrevistados, dos 22 entrevistados aqui, é especialista na área. E eu falei isso no vídeo anterior. Você tem um documentário que não consultou nenhuma fonte, nenhum historiador, nenhum especialista conceituado nessa área. É evidente que aqui você entra na teoria conspiratória do documentário, né? Eles não consultaram historiadores porque os historiadores não são fidedignos, eles são distorcidos, eles fazem parte do granchismo cultural, eles são comunistas, são esquerdistas. Você não pode consultar historiadores acadêmicos porque eles não são confiáveis nessa questão o que é uma grande uma besteira, né? obviamente. Você tem milhares de historiadores no Brasil, milhares de pesquisadores de histórias e muitos deles não são nem esquerdistas nem comunistas nem fazem parte do máximo cultural. Então é muito óbvio que você tem uma série de historiadores tanto no Brasil quanto no mundo que defendem uma visão da história conceituada, reconhecida e que não são esquerdistas. Só que aí você entra no problema, no grande problema da teoria conspiratória. Uma teoria conspiratória, ela é irrefutável. Sempre que você apresenta uma fonte para refutar aquilo ali, ele diz, não, essa fonte não é confiável. Eu não posso aceitar essa fonte, porque essa fonte não pertence à minha visão de mundo. Então você tem um documentário que consultou 22 pessoas e nenhuma delas é especialista no assunto. E eles querem se passar como fontes fidedignas e imparciais para defender a tese deles, que havia uma iminência de revolução comunista no Brasil e que os militares protegeram o Brasil dessa ameaça. Ou seja, desses 22 participantes, Três historiadores, sendo que alguns desses historiadores são tchecos, falam sobre a questão dos documentos da né, sobre a eventual participação de espiões tchecos, de infiltrados tchecos no Brasil e o Klaus fala sobre isso também, né? Que não é nada surpreendente. Você tem lá os arquivos da KGB que falam sobre infiltrações da KGB pelo mundo, infiltrados da China, infiltrados dos Estados Unidos também. Você tem lá o histórico da CIA de infiltrar em países da América Latina. Tem uma série de operações clandestinas, covert ops dos Estados Unidos na América Latina, na Nicarágua, na Costa Rica, em El Salvador, no Chile, no Brasil, na Argentina, na Bolívia, na Colômbia. Então, sim, os Estados Unidos atuou em vários países pelo mundo tentando desestabilizar também. Democracias que se opunham à doutrina deles. Esse é o contexto da Guerra Fria. São dois países, duas potências que estavam lutando pelo controle ideológico e político do mundo. E esse foi outro ponto de crítica também no meu documentário. Eu disse que o documentário apresentava uma visão maniqueísta desse cenário da Guerra Fria. E quando eu falo isso, eu não estou querendo dizer que a União Soviética era boa e os Estados Unidos era ruim. O que eu me referia é um cenário complexo onde não há essa divisão entre bons e ruins. Você tem dois países que estão defendendo seus interesses pelo mundo. Os Estados Unidos não eram os bonzinhos. E nem a União Soviética também. Ambos queriam dominação política, e econômica e social. Os Estados Unidos também fez operações para desestabilizar países pelo mundo. Os Estados Unidos armou os Mujahideens no Afeganistão para enfrentar uma invasão soviética lá. O terrorismo que surgiu com a Al-Qaeda no Afeganistão foi um legado. Da ajuda financeira e militar que os Estados Unidos deram para o Afeganistão. Essa história de geopolítica não é essa história de bonzinhos e maus, não. São países defendendo interesses próprios. Os únicos que se beneficiam disso são os próprios países que fazem essas políticas intervencionistas no exterior. queria pôr na minha conta uma defesa da União Soviética e é distorcer completamente aquilo que eu disse. Não é uma questão de bons ou maus, não. É questão de interesses políticos. E o mais engraçado, no final dos contos, também é você ver como pessoas. Mais ou menos esclarecidas, né? algumas nem tanto, mas pessoas mais ou menos esclarecidas assistiram esse documentário e compraram como se fosse uma verdade absoluta, como se eles, olha, agora disseram a verdade sobre a história brasileira. Gente, se tem algum tipo de verdade sobre a história brasileira, consulte historiadores, consulte pessoas sérias que trabalham com esse assunto. Como eu disse, eu vou deixar aqui uma série de referências, de livros históricos, de trabalhos acadêmicos que vocês podem consultar e pesquisar sobre esse assunto com maior profundidade. No final das contas, você aceitar essa narrativa distorcida e enviesada do Brasil paralelo. É um viés de confirmação, é um mecanismo psicológico de vocês. Aquilo que vocês queriam ouvir, vocês queriam um documentário que dissesse isso, que os militares protegeram o Brasil de uma ameaça comunista, é o que vocês queriam ouvir e quando vocês ouviram isso, vocês aceitaram isso sem nenhum tipo de reflexão crítica. É uma questão psicológica isso. E reflitam, gente. Não aceitem mastigado nada. Vão lá e leiam os trabalhos acadêmicos, investiguem essa questão e evitem também cair em teorias conspiratórias. Para teorias conspiratórias não existe refutação, porque é um mundo fechado, é um mundo que eles só aceitam aquilo que eles querem aceitar. Eu vou deixar na descrição aqui vários vídeos do Clayson, do Carlito Historiador, do Pablo Vilasta, que fez um vídeo extraordinário, ele é um crítico de cinema, ele analisou também a estrutura cinematográfica do documentário, vale conferir. Vou tirar referências teóricas aqui de livros, de artigos acadêmicos, leiam e se instruam. Não cai nessa conversa fiada dos Olavistas, do Olavo de Carvalho e do Brasil Paralelo, porque é altamente invejado. E se você parar para analisar, você percebe isso logo de cara, como eles constroem toda uma narrativa, com a música também, como o Leonardo mostrou pra gente aqui. A estrutura musical do documentário é para passar essa imagem e para reforçar um viés de confirmação de quem assiste o documentário. Quer saber o que vocês pensam sobre esse assunto? Deixem embaixo no comentário, deixa o um joinha, assine o canal, ajude no após e a gente se vê por aí. Abraço e até mais. Tchau!